Olá, tudo bem com você? Tudo bem com a sua família? Eu sou o pastor Josué Gonçalves e hoje o nosso devocional para a família está simplesmente imperdível. Quero agradecer você e todos aqueles que têm me acompanhado aqui no nosso canal no YouTube. Hoje eu vou estar falando de um assunto muito importante, então vamos para o nosso devocional para a família. Os votos que um casal faz no dia do casamento é uma promessa incondicional. O que foi prometido deve ser cumprido até que a morte os separe. Segundo o que foi planejado por Deus, o casamento não é um relacionamento descartável, é um compromisso que deve durar a vida inteira. Quando o pastor Dietrich estava encerrado na prisão nazista, ele escreveu um sermão para um casamento de uma sobrinha, onde ele disse o seguinte: o casamento é maior do que o amor que vocês têm um pelo outro. Ele tem em si grande dignidade e força por ser a ordenança santa através da qual Deus planejou a perpetuação até o fim dos tempos. Em seu amor, vocês veem apenas o sétimo céu da sua felicidade, mas no casamento recebem uma posição de responsabilidade perante o mundo e a raça humana. Toda pessoa, ao se casar, deve fazer sempre uma pergunta: o que eu estou recebendo é suficiente em relação ao que eu preciso? Como seres humanos, somos incrivelmente complexos, com uma infinidade de carências físicas, emocionais e espirituais que precisam ser satisfeitas. Preciso de uma hora de atenção personalizada por dia, mas estou recebendo apenas uma hora de atenção superficial por semana, diz a esposa. Preciso de 3 encontros sexuais por semana e estou recebendo apenas um a cada 40 dias, diz o marido. Quando o cônjuge está recebendo muito abaixo do que realmente precisa, o relacionamento vai ficando anêmico e desnutrido. Para uma autoavaliação, veja alguns sintomas que evidenciam esta defasagem no relacionamento conjugal. O marido pede à esposa que gaste menos e ela ocupa por ganhar pouco. A esposa quer dividir o serviço da casa com o marido e ele não aceita. O marido não quer ir a uma festa e a esposa esfria com ele para puni-lo. São algumas evidências que o casal precisa conversar seriamente sobre o que está recebendo em relação ao que está precisando, necessitando. Outra questão importante no casamento: a maneira como se lida com o dinheiro. Ter versus poder. A questão do dinheiro pode ser a causa de todo o conflito. É sempre interessante observar a interação entre dinheiro e poder no funcionamento de casal e as repercussões que as modificações dos ganhos de um e de outro passam a ter sobre a composição do vínculo. Aqui temos aqueles que, ao verem a mulher trabalhando, se acomodam e param de crescer. Outros que, ao obterem um pouco mais e trocar de carro, se tornam insuportáveis, começam a reclamar de tudo, começam a paquerar as mulheres na rua e pensam que tem o rei na barriga. Quando essa posição se inverte, o homem fica com menos poder e aqui pode estar um ponto de tensão que vai perturbar a relação se os dois não buscarem equilíbrio e bom senso na administração do dinheiro. Um outro ponto importante a considerar no casamento: cuidar e ser cuidado respeitando as diferenças recíprocas. Eis o desafio. Ninguém é uma extensão do outro. Ao contrário, somos indivíduos distintos, cada qual com seus próprios direitos. Quando deixamos de ver as pessoas como elas realmente são, o amor acaba. Não podemos querer transformar o cônjuge em escravo de nossas vontades e não vê-lo como realmente é. Precisamos superar o egocentrismo básico com o qual nascemos e perder a mania de achar que o mundo gira em torno de nós. É possível resolver os conflitos de opiniões ou de interesses diferentes. O que é necessário para que isso aconteça? Reconhecer e respeitar as diferenças. Olha a importância. O homem fala o que está pensando, a mulher fala o que está sentindo. Para o homem, o sexo é biológico, porém para a mulher, o sexo é emocional. O homem vê o geral, a mulher vê os detalhes. Aceitar e respeitar as diferenças
é decisivo para a saúde do casamento. Ainda falando sobre as diferenças, quando há espaço para as diferenças, o cônjuge enxerga o outro como uma pessoa e não como uma propriedade sua. Isto é, compreender que o outro não existe apenas para nos satisfazer. Quando há espaço para as diferenças, respeita-se os sentimentos do outro. Deixamos de lado os nossos sentimentos e aprendemos a nos colocar no lugar do outro. Quando há espaço para as diferenças, damos ao outro a liberdade de ser diferente. O que os casais fazem quando discordam? A comunhão deles depende do quanto eles permitem ao outro ter diferentes opiniões, estados de espírito, gostos e vontades ao mesmo tempo. E se um quiser fazer sexo e o outro não? E se cada um quiser fazê-lo numa frequência diferente? E se tiver vontade de sair e o outro não? E se quiser uma casa grande e outro quiser ganhar dinheiro e evitar a pressão de um financiamento longo? A resposta depende de como os dois toleram suas diferenças. Gente, se o casamento é como um jardim, nosso relacionamento precisa de muros de proteção. Disse Jenkins, uma das principais causas da dissolução de casamentos na comunidade cristã é a falta de barreiras que os cônjuges deveriam erguer ao redor de seus casamentos, de suas cabeças, de seus corações e de seus olhos e de suas mãos. A Bíblia diz em Cantares 2:15: apanhai-me as raposas, as raposinhas que devastam os vinhedos, porque as nossas vinhas estão em flor. Ainda em Cantares 1:6 diz: me puseram por guarda de vinhas, a vinha, porém, que me pertence, não guardei. Existem perigos que ameaçam o casamento 24 horas por dia. Da mesma forma como o banco guarda o dinheiro, o cônjuge deve guardar a essência do casamento, o amor. Você concorda comigo que o casamento precisa de limites para sobreviver? Vejamos alguns intrusos que podem enfraquecer a relação conjugal. O excesso de trabalho, filhos que não respeitam limites, passatempos e interesses, televisão, parentes, igreja, internet, dinheiro, amigos, vícios, casos amorosos. Como proteger seu casamento de intrusos? A força do casamento é proporcional ao esforço despendido para protegê-lo. Ainda falando sobre a proteção do casamento, do relacionamento conjugal, como saber se está faltando um muro de proteção no relacionamento? Quando a mulher conta para sua melhor amiga que é infeliz no casamento, mas nunca expõe seus sentimentos para o marido? Quando o homem confidencia para a secretária que não é compreendido pela esposa? Quando a mãe usa o filho como confidente e se torna mais íntima dele do que do marido? Quando o marido é mais dedicado com os próprios pais do que com a sua esposa? Quando os filhos recorrem aos conselheiros da igreja porque o pai é muito ocupado e inacessível? Quando o marido, toda vez que sai com a esposa para jantar, leva amigos? Nunca o casal tem um tempo só deles. Quando a esposa permite que a sua família de origem interfira todo o tempo em sua vida conjugal? No seu casamento, está faltando muro de proteção? Vamos ver alguns muros de proteção. Primeiro muro, mantenha o equilíbrio. Bom senso, prudência, coerência. Horas de trabalho, não exagere. Mantenham-se conectado com prioridades profundas. Cuidado com sua vida interior. Você precisa estar bem consigo mesmo. Família, programe um tempo com a família, como faz com qualquer outro item prioritário do seu trabalho. Invista tempo naquilo que tem implicações eternas. Prioridades. Permita-se mudar as prioridades em sua agenda. Prioridades fixadas de forma absoluta criam conflitos enormes. Tente priorizar as coisas de acordo com a necessidade. O que é urgente nem sempre é mais importante. Nada substitui o relacionamento especial entre marido e mulher, pais e filhos. Lembre-se, a saúde está no equilíbrio. Casais que vivem bem usam sempre o bom senso, a prudência e a coerência na administração do seu tempo. Todo casal, toda família precisa ter uma declaração de missão pessoal. Vou dar um exemplo. A missão da minha família é valorizar a honestidade para com os outros e para conosco. Criar um ambiente onde cada um de nós encontre a
apoio e estímulo para atingir suas metas pessoais. Respeitar e aceitar a personalidade e os talentos exclusivos de cada pessoa. Promover uma atmosfera de amor, bondade e felicidade. Apoiar os esforços da família em prol da sociedade. Manter a paciência por meio do entendimento. Resolver os conflitos sempre, em vez de fomentar a raiva. Promover a concretização de tudo o que a vida nos oferece de melhor. Você tem uma declaração de missão para a sua família? Você gostou desse Devocional da Família? Se você gostou, clique aqui embaixo no gostei. Envie a sua pergunta, a sua observação. Nós queremos sempre estar fazendo o melhor para atender às necessidades das pessoas que nos acompanham. Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa, Deus abençoe a sua família. Lembre-se, nenhum sucesso justifica o fracasso de uma família ou de um casamento. Não deixe de visitar a minha página amofamilia.com.br. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro.